Jackson, Oliver, Ricardo, vai com ela de Víncula, Herrera, Tanaka, ładnie chciał z pierwszej piłki odegrać tę futbolówkę, ale szybko, szybko, szybko ją stracili zawodnicy Sportingu. Claque do Vitória a puxar pela equipa, mas como tu fizeste referência logo de entrada, não está de facto muita gente no estádio e realmente a temperatura não convida muito a que se venha aqui ao bom. As autos Pedro Queiroz, on z kolei wyróżnia się tym, że cały czas praktycznie rzuca piłkę z autu. A teraz Emanuel. Był faulowany. Nie, nie było faulu. Puścił. Novo tendo lançado em velocidade. Aí está, agora faz a pausa, tem tempo para isso. Bom corte. De Venâncio. Assiste o Porto para Herrera. Vamos ver o que acontece nesta situação. Era Kiko. Vinha a entrar o lateral esquerdo. Anderson Carvalho, primeiro, Frederico Venâncio. Tentar ainda ali ganhar novamente para a sua equipa, mas é o Boa Vista que sai a jogar. Zé Manuel. Deste lado, Leozinho. Passe de Leozinho. Era para romper a defensiva de Vitória de Setúbal. Seba. Passe para Kleber. Vamos ver Kleber com Frederico Venâncio na oposição a Kleber. Muito bem o Venâncio. Também não se encontra no banco de suplentes do Vitória. Também já foi titular, o alemão, mas perdeu essa condição para Ricardo Batista. Agora está lesionado, como disse o Bruno Valério, Lucas Raiva. Vai ser... defensiva, Carrilho, a resolver, Nani. Passo difícil para Freddy Monteiro. E dalje Stargion, pokuže prođe Felipe, ou Freddy, pardon. Odličan ispred njega Venancio, vrlo uporan je bio štoper Vitorije Setuba. Bola tem a possibilidade de virar o lado contrário e garantir a largura do seu ataque. Marco Matias a jogar de primeira para a área do Vitória, onde surgia o Brasil. A criação em si, a partir das zonas mais defensivas, não vimos nenhuma nem outra equipa consegui-lo fazer. E penso exatamente que é pela lentidão dos processos, pela previsibilidade. Fatores emocionais acabam por ter grande influência. E isso foi referido no treinador, pelo treinador antes do jogo, que tem que haver... muito mais para conseguir avançar. Jardel. Arranque de Lima. Há falta do Lima, e ali falta do Lima. Mesmo assim, ganhou aquela dividida. Mexeu à terceira jornada. E grande possibilidade para o Vitória de Setúbal chegar ao empate. Um golo aos 17 minutos, numa falha de Cristiano. Dá o golo do empate. Não foi uma boa execução. Frederico Venâncio atento a Rafael Lopes e à saída rápida da equipa da Académica.